Olá, galera! Hoje será da marcha reagindo a Satoru Gojo. Deixe seu like, seu comentário e se inscreva. Eu quero que você investigue isso em Kyoto. Quê? Que sensação esquisita é essa? Ei, por que você é repelido se eu tô conseguindo entrar? Já entendi. Utahime, vovó, vão na frente. Essa cortina aí é uma barreira que deixa todo mundo entrar e sair só pra impedir a entrada do grande e poderoso Satoru Gojo. <笑>大丈夫でしょ。だって君弱いもん。